Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai falar do Soccer Manager 2023, galera. Na Google Play saiu o pré-registro aí do jogo do Soccer Manager 2023 aí na sua Play Store, galera. E, mano, o jogo tá bem incrível, hein, mano. Vamos tá dando aqui, ver algumas imagens aqui do jogo, né. Assista a ação em 3D. Tá aqui é o 3D do jogo, né. Como vocês podem ver aí, parece que deu uma boa melhorada no 3D, né. Sempre eles vão melhorando cada vez mais o jogo tá bem interessante. Vamos agora tá dando uma olhada aqui na... No campeonato da Alemanha, né. Tá aí, ó, Bundesliga, oficial licença, né, produto da Bundesliga aí, ó, desafie o título, tá aí, tá bem legal essa interface aí do jogo, né, tá bem bacana aí, bem interessante, né, tá licenciada a Bundesliga. Vamos pra próxima imagem aqui, tá aqui, domine as suas táticas, né, tá aqui a interface de táticas aí, tá bem interessante, bem bonito, por sinal, né, tá bem legal, tá bem maneiro. Mudou algumas coisas aí do 22. Vamos tá dando uma olhada no próximo. Treine o clube de futebol de topo. Tá aqui, né? A interface aí de escolher os clubes aqui. Tá aqui o Arteta, né? Que é o garoto propaganda aí do jogo, né? A Bundesliga está licenciada, como eu já tinha dito. Tá aqui o Borussia, o Bayern. Vamos ver aqui o próximo. Tá aqui uma novidade bem bacana aí, né? Que eles criaram. Foi, cria o seu próprio clube. Galera, a gente vai poder estar criando o nosso clube, mano, no jogo. Isso vai ser bem bacana, hein? É, pra quem faz conteúdo aí no YouTube aí do jogo, vai ficar bem bacana. Imagina criar um clube dos inscritos aí, mano. Aqui no Soccer Manager 2023. Pô, mano, bem da hora. Gostei dessa novidade aqui, hein? Novidade bem top mesmo. Tá aqui as logos, a gente vai poder estar colocando logos. Os uniformes, pô, bem bacana isso. Essa novidade aqui me agradou e muito. Vamos pra próxima aí? Cria sua equipe de sonhos. Opa, vai poder criar a equipe dos sonhos, né? Contratar os jogadores certinho aí, pábulo de contratação. Bem bacana aí a interface, tá bem maneira. Vamos aqui pro próximo, né? Assine jogadores de futebol oficiais. Tá aqui, cara, esse time, mano. Olha esse time absurdo, mano. É, Salah, Haaland e Vinícius Júnior no ataque. Meu Deus, que ataque é esse, hein, mano? Bom time aqui. Pra contratar, né? Tá falando mais das contratações de jogadores. Tá aqui, ó, time do mês, né? Vai ter esse negócio do time do mês aí também. Bem bacana, por sinal. É, melhore o seu clube dentro e fora de campo. Aqui tá aqui a zona do clube, né? É, onde dá pra aumentar as estrelas de treino. É, e outras coisas, estádio, a zona do clube, academia, né? E várias outras coisas aí no seu clube, né? O clube que você estiver comandando. Vamos aqui pra próxima. Assista ação em 3D, tá aqui. Bem bacana aí. E é isso, galera. Essa daí é a novidade aí do Soccer Manager 2023, né? Pra fazer o pré-registro aí, entre no seu Google Play aí, galera, pra fazer o pré-registro aí. Tá bem bacana, vem mais novidades por aí, né, eles sempre trazem boas novidades aí pro jogo, né. É bem bacana mesmo, né, bem bacana, ficou bem legal, bem interessante o jogo. Eu gostei muito daquele modo ali de criar o seu clube, mano. É isso aí, galera, essa foi a novidade aí do jogo, né. O jogo foi lançado dia 1º de julho, né, de 2022, na Google Play aí. E vamos aí, mano, agora é só aguardar aí pra tá testando o jogo aí, pra nós tá testando um novo jogo aí da Soccer Manager 2023. Beleza?
E galera, se curtiu esse vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe no nosso canal, parceiro. Link na descrição e tamo junto. Valeu, galera, e fui! Vamos lá, vai.